E fala aí galera, beleza? Aqui é o Rodrigo e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu tô trazendo mais uma lista aí de jogos muito bacana. Já conto com o seu gostei para estar ajudando o canal e também fortalecendo na divulgação. Se você é novo, se inscreva aí no canal, ative o sininho das notificações e seja muito bem-vindo. Então é isso, valeu e vamos pro vídeo! Lose it all, lose it all, lose it all.